Isso de bala, mesmo da ramada. Sai da chuva, no máximo da rua, né? O bebê lá sai caminhão. Olha aí. Tá engraçado a aí, então é. Tá apaixonada pela Rosa, você lembra do nome do menino que eu tinha? Aí, não sabe nem quem é. Filho da Rosa, aí. Não sei, só existe um aí. Parece que demorava muito o menino sair do carro. Olha aí a chuva pro lado ali. Vai dar bem de ver chuva aí. Tá. Tá chamando a mão. Seu presidente! Baixando. Também! Menos uma filha da loura, mas não tem nenhuma mãe. Se bobear mais cedo que a mãe. Ela tem filho não? Tem filho sim. O dia reta da outra. Agora da outra. Passou? Não tem um bichinho reta, é só canela. Só canela. Soca. Igual a música, soca, soca, só canela. Uma música do cão. Ainda mais, aqui, quem tá, os caras bebendo vida quente. Eu tomei todo mundo. Eu peguei esse copo aqui, tá aí, eu me lembrei.